Bom, falando de mim, o ano passado eu tive um acidente grande, eu quebrei a perna. A gente sempre Nossa. acha que não vai acontecer alguma coisa assim, né? Não, doença nada, você não É, tá no ano 6. como é, isso aí pode ser um acidente ou estava escrito? Porque foi uma coisa bem pesada, assim, para mim. Isso pode ser um desvio de curso, né? E você já sabe a resposta. É, Sabe terrível. assim, já foi te mostrado. A energia vermelha, vou repetir para Sim. você, ela arrebenta. O que você tiver de luz, ela arrebenta ossos, ela adora ossos. Ela mata animais, cachorro, vaca que fica doente. Eu já sei. Tem gente que cria animais, Sim. tudo morre, todos morrem de uma vez. Eu já sei. É uma coisa horrorosa Então para a tem que pedir pessoa. para a mãe rezar. A mãe rezar, usar muito vermelho no lado esquerdo do corpo da gente. Assim, você sabe a resposta. É, eu me lembro. Mas, gente, mas é Você não é impressionante. louca. Um olho gordo de... Não é lugar É, daquilo, é nossa, voodoo. ódio com inveja. Ai, Eu que quero horror. ser ela, eu odeio ela, e ela não vai ter isso, porque ela, olha só que inveja, aquele que faz isso. Sim. Ela não tem o direito Que loucura. de ter isso, porque eu é que tenho que ter. Vai se Assim. tratar, fiel, você tá louca. É, realmente. Véi, na moral, não dependo mais disso aqui não. Olha para vocês verem o resultado do meu mês e ainda ele nem fechou. Vou colocar aqui para vocês verem agora o resultado do meu ano inteiro, ó. Mais de 63 mil reais. 5 anos de quem trabalha como CLT. Vou colocar aqui agora para vocês verem o mês de setembro, que foi o meu melhor mês. 18 mil reais. Eu nem precisei fazer uma faculdade para isso. E um detalhe, eu nem preciso aparecer para me fazer tudo isso com o canal. O que eu quero é que você aprenda a fazer o que eu faço também. E eu quero te ensinar todo o passo a passo do que eu fiz para chegar nessa quantidade de inscritos, 160 mil, e tudo o que você precisa saber para conseguir ter um canal assim também. Todas as estratégias que eu usei, todos os erros que eu cometi, tudo que você precisa saber. Você não vai precisar de muita coisa para começar. Então, clique aqui agora no link da descrição, antes que seja tarde demais.